Quem não te conhece, que te compre, gato. Quando eu tô, quando eu tô gravando, eu me controlo. Eu me controlo mais quando eu tô gravando. Já tive umas aí no... Opa, tive. Oi. Overwatch, que meu Deus. O Vikings morreu já, mano. O quê? O Vikings ali já morreu, ninguém mais cai lá. Sério? Sério? Ah, tá, ainda bem, né? Hoje caiu, uma Macofal caiu só eu e ele. E o avião passou em cima. Mas não, é uma bosta do lugar, vocês falaram? É horrível, horrível. Ainda então, bem mas é que tava caindo mó galera, né? Tipo, era horrível porque caía 20 pessoas e 5 armas. Ah, um lugar bom, agora eu sou fã de Margens Snobs. Melhor lugar. Né? Ah, um bom, mano. Aí. Sempre pô, sai o food lá. Tô caindo na quebrada, hein? Aqueles rage do GTA 3 quebrada. Não foram nada, pessoal. Tô na azul com o Patife. Tem um cara na outra casa. Puta, pior que minha primeira do dia eu vou tomar uma vergonha. Ih, tem cara aqui com nós, mano. Ah, vamos comer eles, só. Então nem dá, daí nem dá chance. Nossa, eu tô errando uns tiros que, meu Deus. Puta que pariu, não tô, consigo subir aqui. Tô de assalto, Franklin. Se precisar aqui, tá sobrando. Armado, bicho. Eu tirei metade da vida do 1 ali, mano. Onde você tá? Caralho, Franklin, é a casa do lado disso aí, mano. No meio do campo. Não, eu tava na tua casa, mano. Chego 2x21 daquele lá. Tá ruxando ele lá? Não, vamos com os caras aqui. Olha pra não, deve vir cara do cachorro também, deixa eu ver. Tem rabado. Ó, tem cara aqui, ó. Tipo. Donde? No andar de cima da azul tem. Próxima casa? Uhum. Essa casa aqui. Que andar será que ó, ele tá? No andar de cima, no andar de cima. Subiu pro vamos telhado agora. Não estão aqui. Desceu então. Desceu, saiu pela frente da casa. Tá aqui embaixo. Ainda não visualizei o rapaz. Atrás de quem entrou na casa. Eu matei um aqui dentro. Boa. He's dead. Nossa, que susto, Patinho. Vambora. Entrei que nem um ninja. Opa, tá bem aí, ó. Ó, tem no na churrasqueira lá, sei lá o nome daquela porra. Churrasqueira! Vamos pegar o cara aqui, tá aqui no meio, mano. Tô sem lateral só. Lateral? Caraca, tô hoje, tá foda. O cara, né, não para. Eu vi ele passando aqui no meio, mano. Meme machine. Tem dor, hein? Tá aqui comigo. Um tiro. He's dead. Ô, louco, aí foi um presente, hein? Obrigado por me salvar aí, tava foda, mano. Tava foda, mano. Agora eu tô sentindo firmeza. Obrigado nada, mano. 10 real aí. 10 real? Puta que pariu, mano. É, eu lido uma pampeta. Eu achei uma pampeta. Se você achar uma tática, a gente pode trocar. Tatiqueta? E tem dois minis sobrando comigo. Pampeta, tatiqueta? Tem uma cara aqui. Uma cara e uma sorte branca. Uma AK 47? Opa! É, eu vi fenda também. Esse barulho ele engana, mano. Às vezes parece que tá perto, mas na verdade tá mó longe. Mano, o que eu acho que acontece, sabe o que que é? Eu acho que ele faz o barulho quando a galera cai e depois de um tempo é como se a fenda fechasse e fizesse barulho de novo, mano. Porque várias vezes eu ouvia barulho, eu olhava pro alto imediatamente e não via ninguém saindo. Pode crer, eu também acho isso aí também. Tem uma pump aqui onde eu tô, quem quiser. Geral de é porque, né? Porque você falou, no dia eu fiquei refletindo e aí eu ia falar, eu nunca estive olhando pra cima quando alguém passou pela fenda. Mas era uma observação tão imbecil. Eu falei, mano, eu acho que eu vou ficar quieto. Opa! Opa 2. Tem mini sobrando aqui comigo, hein, mano. Oh, eu quero, hein? Tem. Ah, dá pro Patife. Preciso de uma AR. Eu tô só com a desculpa. Eu tenho uma aqui, ó. Na casa de cachorro tem uma cara e uma R. Aqui comigo tem, mas é branca, né? Pega gay. Pega quem? Gay. Games! It don't matter to me. Tamo no safe, tá? Oh,
E aí, rapaze? E aí, Alan, Andrelson, deixa eu ver. O Kelvin compartilhou, o Fernando Rocha, o Jodetel Shell, o Thiago Ferreira, que era uma lhama, era uma pedra. O Paulinho Macudo, o João Carmago e o Neitinho Silva. Valeu todo mundo que compartilhou. Eu abri a live aqui no meio da partida e daqui a pouco converso com vocês. Eu botei agora no Discord, então os meninos não estão me ouvindo. Eu deixei uma... entrando na esquerda, na parte da esquerda da casa. Mas eu já vou desmutá-los e depois mais tarde falo com vocês, tá bom? Eu tava vendo os comentários aí, alguém até falou aí, ah, Patife só ligou a webcam pra ler os comentários, é gravado. Você está certo, é tudo gravado, nada aqui é ao vivo, tá bom? Mas se deixa o like, compartilha a live, isso me ajuda. Deixa eu desmutar os meninos aqui, senão vai foder o jogo. Porra, vim pegar um drop e ver aquela sniper de repetição dourada, mano. Mas ela tá mais forte agora. Né? Ela dava 66 de dano, agora tá dando 78. Usei ela hoje, eu achei a mesma merda. Mas tu acertou os tiros? Mas tu acertou um tiro na cabeça? Preferi de carzinha. Tiraram a termal? Carro. Tiraram a termal ou a termal continua? Carro, carro. Tô ouvindo também. Tá vindo pelo meio da cidade. Peguei T6. Errei. É Ghost. É Ghost, veio sozinho. Mais um carro. Não, não, tem mais caras. É dois Ghost. Três carros. Errei. Três Ghost, galera. Vou derrubar essa estrutura deles, peraí. Vai, vai, manda ver. Ele pegou o cara e saiu, ele pegou o cara e saiu. Na cara de vocês, mano. Bora, bora. Bora ruxar. Acabou minha bala. Ah, tá com muito shield, mas esse cara... Ó, parou atrás da pedra, parou atrás da pedra pra curar. Muito shield. Boa! Ah, não. Boa. Pensei que tinha sido dele. Não, foi o do cara. O cara da pedra tá morto já? Da pedra tá morto. Mano, eu aceito munição de AR, tô zeradaço. Eu tô com 4 só também. Eu consigo dropar aqui... O cara vazou, hein, mano? Uma porradinha. Os dois, né? Largaram amiguinho e valeu, falou. Ó, pra quem queria munição aqui, ó. 50 eles estão aqui ainda, mano. Vamos ali. Eles vão se posicionar. Vamos dar volta na pedra aqui. Ó, tô ouvindo barulhinho. Ó, tô ouvindo aqui no 120. Eu tô fudido de munição de AR, mano. Ainda tem a termal. Valeu, Gustavo. Tô com 26 só. Viciei forte na termal, velho. Tô aqui embaixo. Tá aqui na minha frente, no L. Passando nos trailer. Os caras não vazam, né, do... É, eles vão tentar vingar a gente, é o amiguinho, né? No lago, mas tem cara na casa lá também, cuidado, Fang. Nossa, tomou. Vamos rushar os caras, tá na merda já, creio. O outro tomou também. Dei sniper em dois da casa lá já. Nossa! Boa, cara. Bom sonhos aí, queridão. Vocês estão afiadíssimos. Opa. Lá da ilha, tem dois que já tomaram aqui. Ué? Os caras já acabaram aqui? É, mano. E o Ludiano já matou já, mano. É o último ali. Boa, boa, boa. Agora tem três caras na ilha, mano. Tem dois miados, eles não rilaram. Esse tag dá pra... Qual a chance de rushar lá? Será que dá? Ah, não dá mais a pena, não. Ainda mais que a gente tá sem boca bala. Tem azulzinho aqui, ó. Olha lá, eles tão tudo botando a cara pra atirar em mim, mano. Quase acertei. Eu também. Eu também. Uou! Eu também. Nossa, caiu um. Nem fudendo que eu não acertei esse tiro. Lá atrás, ó. É, eles querem comprar a briga aqui. Eu tô me arriscando aqui, mas tá divertido. Ah, que raiva, se eu não tivesse errado. Ó, eles entraram na casa e deram as costas, não dá pra ir. Acertei um lá atrás. Vamos ruxar com o Patife ali. Tô tancando. O cara é horrível. Tô indo com o Patife. Foi um. Um morreu. Engraçado que ele fedeu. Vocês sinalizaram ele? Como é que foi quando aconteceu aqui? Não, eu não. Foi mais um lá atrás. Não, não foi uma... Não foi uma... Tem um squad do outro lado do rio lá. Tirei o escudo. Tinha que ter mirado um pouquinho mais alto. Já mataram aí da ilha? Então a impressão. Aqui na casa eu não vi ninguém. É, da casa já era, da casa já era, só falta aqueles caras aqui. Tem cara do outro lado. Tem na ilhazinha aqui, ó. Tem na ilhazinha pequena e atrás da árvore também. Nossa. Ó o cara paradinho, mano. Não se mexeu.
Cara na cara saindo de TT, vindo pra nossas costas. Recua, recua, recua e rusha eles, recua e rusha eles. Vem, Funk. Puta que pariu. Consegue recuar, Funk? Tem tome aqui, hein. Eu vou pegar uns bagulhinhos aqui, mano. Ele foi lá, Patif. Ele tá exatamente no 216 aqui, fez uma parede lá atrás do morro. Tá, eu vou... Ele tomou 90 e pouco de dano. Eu vou sair do lago já. Nossa, caralho, acabei com já 400 madeira, velho. Colocou o cara de novo lá. Ele tá... Você consegue ter mais ou menos noção de onde ele tá? Tá voltando pra TT, tá no morro da direita de TT lá. Tá. Tenho visão. Vamos ver se eu acho o ângulo. Ele já voltou pra TT já. Tá. Pelo morro. Eu tô de olho nos caras aqui, mano. Aqui na minha frente. A gente tá indo pra outra direção, tá, Funk? Eu tô indo aí. Peraí. Não me acerta. Esse cara tava sozinho, mano. Tem um cara atrás de mim ainda que tá vivo. Tô deixando ele pra trás. É, peguei um pote de pickles aqui, vou segurar pro Funk, então. Qualquer coisa eu tenho fogueira aqui, mano. Tenho fogueira, tenho kit. Eu tenho duas fogueiras também. Ó, os caras. Tirando você, Patif? Não. Passou um tiro no tático azul, né? Tática azul no trailer aqui. Eu preciso de um assalto, mano, melhor. Vou pegar essa tática. Eu tô só com a branca. Opa! Quem que atirou, foi? Fui eu. Uhum. Que susto. Tô no alto do morro de TT aqui. Passou o tiro na tua direita, Patif. Tá, tô recuando já. Tô muito avançado. Tô chegando vocês aí. Quer dizer, tô meio longe ainda, mas... Tô sem recurso, mano. Sequei 700 madeira em... Um avançado. Ó, só pra vocês saberem, tem lá um maluco no L ainda. Ó, maluco lá atrás, é. Pega aqui. Tá trocando com você, Lud? Tá tentando me assentar, mas eu fugi. Mas tem no SO e no O, né? São dois squad, então. Ih, fechou pro outro lado. Vocês querem ir embora? Vocês querem comprar essa treta aí? Na verdade, fechou e os caras estão atirando. Vamos subir esse morro aqui. Então vamos. Tem cara no O e cara no SO, toma cuidado. Tem cara no L também, do outro lado do rio, tá? Ó, NOIO. Não é SO, não. É NOIO. O do NO tá lá pelo ponto de gasolina. 240 aqui na frente. Acertei mais uma empada nele, tá meado. Vou bombardear lá. Chão, então. Bora, isso. Manda ver. Tá indo pela esquerda, Tem um lá embaixo de você, Pai. Na tua esquerda. Derrubei. Tem mais um. Dois na sua frente, bate um filho por cima. Tem mais um. Mataram? Mais um. Em cima. Lindo. Caralho. Tiro. Caralho. Agora os caras do... Feio agora os tiros, mano. Vou dar um kit full, tô sem shield. Os caras estão atirando. Se alguém tiver shield, aceito. Tá no 15. Eu preciso de material, mano. Alguém tem muito material aí? 150, eu tenho bastante pelos loot, hein. Acabei de chamar, pra você não. Tu viu onde, Drizzy? Ó, 15? No 15, aham. Atrás, ali naquele morro. Tem uma assalt azul aqui. Shieldinho, alguém? Também aqui no 15, atrás dessa primeira árvore ali. Eu tenho. Aqui, ó. Deixa eu ver, Frank. Aquela escada pra descer ali foi a gente que fez? Não sei. Não lembro. Olha lá, tá. Tem aqui, Funk. Shieldinho? Ah, tá aqui, boa. Onde que ele tá? Tomou 32, tá no 30, aqui nos trailers. Tá. Tem umas árvores na frente aqui agora. Ih, é o choque, mano. É verdade. A gente tá perto. C4 voando. Não é o jump, mas é o... Acertei. Foi minha. Não. Ah, não, acertei a árvore. Pensei que tinha sido no cara. Não tô vendo mais ele, não. O cara vazou, mano. Ele tá dando a volta aqui por baixo, mano. Aqui, ó. Que dó. Foi. Caralho, moleque, eu não matei. Era esse cara que tava aqui do lado de TT, mano, que eu tinha snipado. Ninguno. Vamos indo lá, então. Ó, tem uma Tomigan aqui. Vou pegar uma triola. Eu tenho fogueira, ninguém precisa. É, eu tenho fogueira também. Eu preciso, mano, eu tô com 95 de vida. Vai querer vir por cima ou vai atravessar a cachoeira aqui pra descer? Tanto faz, mano. Só não quero tomar esse gás aí. Eu vou por cima aqui. Será que não vai ser ninguém de jeito, né?
Ó, só pra lembrar que tinha os caras no... Porra, eu tava com uma Scar, em algum momento eu dropei Scar por uma Assault Azul e não... Pô, então foi eu que peguei sem querer, mano. Eu vi uma Scar dropada lá e peguei, mano. É, eu acho que... Puta que pariu. Lá embaixo, lá embaixo. Tem um 150, em cima do morro tá mais fácil de pegar do que eu. Foi um. Caralho, né? Mesmo nem pra não tomar deitão. Vamos flanquear esses caras do morro, tô no alto do morro aqui. Ai. A mina de futebol lá tomou 120 de dano já, de sniper. E tem mais aqui do lado, hein. Tomou de lá? 105. Em cima do morro? Não vi da onde, mano. Só vi a direção. Deitei um lá. Bora. Deitei no 150, em cima do morro. Tô indo por baixo. Ninguém tem jump, né? Nossa! Tenho só o bounce. Supressa lá, pra eles não healarem. Patife, tem um cara atrás de você, Patife, atrás de você, no meio do lago. Matei, caiu fedendo, agora tem que subir no morro lá. Ah, tem outro Scar aqui. Tem um Scar dourado aqui. Já healaram o cara lá em cima do morro, hein? Tá, eu vou por baixo. Onde aqui que tentar. É 150? No 120, em cima do morro. Ó, atrás tem, mano. Funk, atrás sozinho, tem. Tão me atirando do NE aqui, mano, de cima. O cara tá na merda. Não tô sozinho, vocês estão aqui do lado, mano. Tô chegando. A gente tava embaixo. O Patife chegou agora. Ele tá na merda, tá? Ih, agora eu tô na merda. Pelo menos você toma uma escopetada aqui e servida. Deitei um deles. Sem material. Matei. Boa. Vou levantar o funk. Eu tô zero material, velho. Se sobrar material aí no chão, deixa pra mim. Tem só dois malucos, mano. Eu consigo dropar tijolo, tem Scar roxa e heavy roxa aqui. Toma. Mano, eu não fiz nada essa partida. Eu fui 100% carregado. É, tem kit aí, ô funk? Não, tenho nada. Valeu. Mais dois caras só, hein? E tem um que tá no 60, bro. Torcer pra não ser o Fall e o Soft. Mano, eu tô muito... Nossa, eu tô muito fodido nessa partida. A gente tá no meio do circo. Quem tá precisando de material? Eu, Patife. Eu acho que eu vi eles. NE, em cima do morro. Eu vou descer lá no rio porque teve com um kit full lá. Recua aqui, Patife. Fala aí. Bom, eles são um squad, né? Muito obrigado. É uma dupla. Vocês querem ir lá? Vamos todo mundo lá? Então, aonde que tá? Onde segura que aí, tá? Segura aí, eu não sei, eu vi uma construção terminando. Mas esse ela deu um popinho pra aquele morro do 60, NE? Alguém tem escudo sobrando? Não, eu não tenho. Tá. Talvez eu tenha daqui a pouco. Já aviso. Alguém tem os padzinhos novos aí, o jumpzinho? O bounce eu tenho. Quer um pouco? Dropa um aí. Beleza. Será que é aquela construção deles mesmo? Não sei, eles ainda não. Ah, já tá no gás, não é? Se for assim, é. Se for assim, eles estão tendo que sair. Ó, tô vendo. Já vira lá mesmo, ó. Tá no 75, isso. Contornando a montanha lá. Tá de sniper, cuidado, hein. Acho que ele caiu. Não, caiu nada. Nossa. Caralho. Agora ele caiu. Eu tô de olho aqui, Drizzy. Ele tá construindo pra cima. Tem bandagem? Tô vendo ali. Tá subindo a montanha lá, cuidado, Lizzy. Tá os dois lá. Toma aqui. Tô indo pelas costas. Fechou pra gente de novo. Nossa, eu vi muito que ele tinha caído, mano. Por isso que eu botei a cara. Vou subir mais aqui porque ele subiu e ele consegue ver a gente. Deitei um, deitei o da madeira, falta do tijolo só. Atira lá pra quebrar. Boa. Aí, ó. Ele vai reviver o cara. Supressa. Vai não, que eu tô aqui. Ele vai lá, tá fazendo parede, Patife. Vai, aproveita que ele tá fazendo parede. Alguém me ajuda a supressa lá? Pera aí que você deixou preso aqui. Boa. Caralho, você foi God, mano. Mandamos bem, mano. Caralho, jogamos fino. Tá maluco. Eu só fiz a last kill da partida, só. De resto, eu fui 100%. É, esse final eu não joguei porra nenhuma também.